Salve, salve galera, vamos que vamos, hein? Isso aqui não pode parar. Ó, nós aí outra vez, graças a Deus. Aí galera, o pessoal anda comentando aí do barulho, a XRE tá com muito barulho, né? Deixa eu explicar pra vocês o que aconteceu. Eu acho que eu cheguei a comentar mais ou menos no outro vídeo, mas não falei do barulho, né? Então quando nós mandamos ela para fazer a regulagem, né, o pastilhamento, eu pedi pro mecânico deixar a folga dela um pouco maior, né, do que pede, não exatamente o que pede ali, um pouquinho mais folgada, né, para ela trabalhar um pouco mais livre, demorar um pouco mais para aprender de novo, né, igual o que aconteceu. Ela, querendo ou não, ela aprendeu as válvulas. E então com isso acaba tendo o aumento do barulho das válvulas, parece um barulho de válvula batendo, né? Então é isso, o pessoal andou comentando aí que tava tendo um barulho, a moto tava com muito barulho e tal, né? Então é isso, eu pedi para deixar ela um pouco mais folgada, um pouco mais aberta as válvulas dela, para demorar um pouco mais para aprender, né, que foi o que tinha acontecido. É por isso que ela tá fazendo um pouco mais de barulho.
Então, galera, em questão dela ficar um pouco mais folgada, não vai prejudicar o motor, né? Não vai alterar nada em consumo. Oxi! Esse até não é o baú, é cesto. Ai, ai, ai. E pra mim que ando muito, vale a pena, né? Vai demorar mais pra dar a manutençãozinha dela. Não que é bom que demore mais, não. Mas é porque acaba, como nós usamos muito, acaba sendo muito próximo, né? Uma manutenção da outra, aí complica pra nós. Não é nem tanto em questão de valores, né? Também em questão de valores, mas é em questão da disponibilidade da moto. Nós usamos ela para trabalho, então não dá para ficar sem. Mas que fica um barulhinho meio chato, fica. Isso realmente fica. Caminhãozinho, agora você vai resolver sair? Então é isso aí, galera. Um videozinho rápido aí explicando a questão do barulho aí da nossa moto. Então vamos chegando ao final de mais um vídeo. Não esqueçam, galera, de deixar o like, deixa o comentário. Se ainda não for inscrito no nosso canal, já sabe, se inscreve aí. Não esqueça de curtir nossas redes sociais, que estão na descrição do vídeo. Nosso segundo canal, primeiro link aí na descrição. Nosso segundo canal, vai lá, se inscreve lá no nosso segundo canal. O canal tá da hora, mano. O nosso parceiro do Mercado Livre, também aí o link na descrição. E os canais parceiros, todos aí na descrição do vídeo. Beleza, galera? Então, muito obrigado mesmo pela companhia de vocês. Um forte abraço. Fiquem com Deus. E até mais.